Preciso limpar o acampamento. Bando de assassinos e ladrões não podem escapar. Quantos ainda sobraram, hein? Gostam de atacar pelas costas, né? É isso? Gostam disso? Isso aí. Como foi? Ah.
assassino, filho da puta. Eu fico com isso. Beleza. Falta um. Limpei o acampamento. Agora vocês sabem como é. Está do outro lado, né? Pois é. Será que eles tinham um abrigo por aqui? Aposto que sim.
armadilha. Isso, tá aqui. Olha que prático. Um mapa todo anotado. Beleza, acho que...